morre a pessoa importante, tem aquele tristeza, né? A família chora. Então, é para acalmar a família. Começo a falar, porque vocês são família importante, tem que ser isso. Vocês não podem ficarem assim, sem homenagem. O mais velho, ou o pai, fala, ó, vamos deixar. Então, a gente está querendo fazer agora cemitério, um sinal que vai ser o próximo Quarupi, né? Então, é o início do Quarupi, já começa dali. Aí o pessoal começa a gritar, a se animar, tudo mais. Pronto, aí já todo outros aldeia fica sabendo, a notícia espalha, né? Que vai ter o Quarupi no próximo ano. A partir dali já começa a dançar essa flauta. Porque essa flauta só acompanha o Quarupi. Ele não é tocado em qualquer época, não. Ali pucarã, por aí pucu puca upu, ali cá, já lá pite maná, pu, por aí pucu upu, ali. E já por ianhão, nino cara apucatava por, já por ianhão. Por ali, por wakapa. Canal cara por wakatipa. Atalhe o que eu não ponhamo. Atalhe o que eu não, na apucari por wakatipa ponhamo. Tenho por cara o pouco que tenho para tenso, tinão, por minha matinão. Pã, arapá, tenso, cara, por minha matinão. Um mês depois, a família, o dono da festa, foi fazer pescaria. É para pagar aquele cemitério. Aqui é assim, ela paga só com comida, alimento. Tem que ter muito peixe, muito biju, mingau, essas coisas, né? Quando chega a época do piqui, aí o pessoal colhe piqui para essa festa. Aí eles armazenam tudo, entrega pro dono cuidar também. Thank you.
le ngai he ke ni hugom boy. Le pei tili he ke ni. Tao ko he. Tao ko ki hitil ka tu to loi he hitil he. Le pei han ri he ke ni to to ko ya. Toto ko ke landel andel li ke ni he tu ki le pe ke li ke ni tuaka tuaka ti ke li he ke ni toto ko ke le ha tu li he ke ni i ben de ha Na colheita do piqui, também já guarda o caroço, porque vai precisar de castanha para distribuir na véspera do quarupi. Então fica guardado, tem que defumar para não estragar. Para pagar colheita de piqui, colheita de mandioca, para cortar a castanha, sai para a pescaria de novo. Traz muito peixe. É para pagar esse trabalho. Ele é um puti nato. Para o suco nato, capuatra, o suco iau, maquinan, o suco iau. É anima, aí um puta. É, o porra, na caputa aqui na. O pati, pouco. Mas eu tá aqui na noite, eu não tomei na tila. Não, e na pita. Ai, não sei o que. Não sei o que. Que bola. Põe ele que tá muito bem. Toc. Ai, o pati, pupu, Manapula.
a colheita de polvilho. Essa colheita já é para fornecer para os convidados. Ninguém quer dar o teu hando no peixe, o coio coia não é. Ninguém o quer ter sinha não é. Sinha o coia não, a tundinho peixe ter sinha e queia, sinha não tira. Ali a passo pula na po e tenho cá. Nunca eu puca há o lati pata aqui, o lati pata aqui na puca há. E viriu para Itati, até já o puto para o seu. A wapuca para no maço, na wapuca é ao mapa, ao maca capunha. A wapuca cala, a puca uísque. Canta aquele, cupate puri, cupate puri, a puca tico. Tá chupairique, né? Ai, só viaja o pairique, nego, a tu. Ai, tchauico. A partir dali, depois de sair à tarde, o dono sai para entregar o cemitério. Então, à tarde, o pessoal tira, arranca todinho aquele cemitério. Começa a rachar, que vai virar lenha, né? Pronto, ali acabou esse trabalho. É só a dança. Só a dança. Aqueles dois cantores, eles cantam para os mortos. Aqueles cantos só servem para Quarupi. Caco na água pega e neto galo com pega e galo caco na água e também é que teco bem caco na água e também a nha gal a nha com a pupa gal e nin taga com pega gal ande le com gal para le que isso pega le aqui um guinho tu le mila que pete guinho é na que pete alo é na pe o galo é galo e pol é na pe o risondão enquanto o risondão é nego nga papa nya gain kona ai te ke kuat ek ti tang nya ge ai gi ti ta gi taha ko ek ti he to taha ko taha ko ek ti he to hoy ki gi nyu ha ta ke ti he no taha ko ki nya laga lu hi te ke angya gi le ku pe ta ta hi to ka ko ngwa ke angya gi le ku pe ta ta le ge ek si kung wala ka kile kile ngogi kile ang giyagi lele kile tetingo kile ako ngwa kile tetingo giyagi lele
Três dias antes de pescaria já tira o tronco, já é quarupi. Aí depende da quantidade, se morreu três, quatro pessoas. É, se tiver três homenageados, aqui dá para fazer dois pedaços. Para fazer três, tem que derrubar mais um para tirar três. Quarua, ura, quarua, ura. Urare de cora y an cuarua. Viste pivara de cora. Era muy tan. Avite varado a ukimo de cora angam cuarua va a vite. Amo ayer pena ura copu no a ukite. Por no poca. Se cuya hoca, se cuya y hook con hooka ata. Iro mana y hook. Go iro mana y hook. Ku ata. Upuka, upu, atsuka. Upukari, fazendeiro não que ichapari atataku. Kumapukari soja, nuapuka. E nuakari iri avuputira itapu. Avuputira itapu. Iruka, atuka e hupupa. A Pacha, o dono de todos os matos. Ele é um dono, ele é muito famoso. A gente não vê ele, e ele vê a gente. Ele fica do nosso lado, protegendo a gente. Antes de derrubar a madeira, tem que pedir licença para o dono da mata. Senão a alma da pessoa vai fazer mal nas famílias, né? Então por isso, tem que jogar a fumaça do cigarro na cabeça do tronco. Não sei o que aire portino, aire portaquinano, mas não sei o que. Ata na mula, não sei o que. Aitinho na cati, aitinho. Pipa caira e chichu, nunca aqui na. Tsunyo kana soke tsunyo na kuka yimunau ni manaka kuka yimunau apasi chapilaka puraka paitsiti kuimina pa aí traz o tronco, dois dias depois aí já sai para pescaria. Quando é pescaria longe, então fica quatro dias pescando. E tem aquela dança, que é aquela fila grande, tem significado também. Aquela ali são os guerreiros. Estão se preparando para guerrear com os peixes. Para animar o peixe também, para o peixe saber que vai ter guerra com eles. Eu vou fazer o que eu quero.
Kata kata pukul dia wesuk, wesuk hujannya. Pakcik pergi nak beri hua, pakcik mak, kan ini. Ya, ya kau kat nuka, so ya pun nuka, so ya ini dia nuka, so ia sedap beri hua apa. Mak ia ketika nyuka. Tapi tak pernah beri hua apa. Awak suka padi, kan ini kepala kat tu, kan ini amu kapak tapu. Kajuh aku jadi hua. Todewa at nare ang kore upe ko tore arang akwara ko tore at e ipira de ang oro awu ipira ka tu kapari toro e kwarin oro ete ama angavite trouka ka tu ipira de te pivara upe de te pivara upe oro uka Angatawa. Ei, pra mim, não era juca e tepira. Moro se me era meca. E agora morreu pé. Não era meter a história do apeau que E agora morreu pé. Morreu por aí, pô. E anha gato torreiro nem pira, ei. Anha gato torreiro nem. Iruka, kuluene, u itiu, atuka aviripa. Ara pa no makina bahasi, pa wangi hati no makina yung sepahansi. Ayu mahuti chichu po nye mukira utunuka, ayu mahuti chichu para bahasi tesi po nye muka. Maka po nye mali aviripa li u. Maka po nye ma aviri, iri kaniri kupati, Ajau tapa kupati, maka punya mu ini kupati kan ini. Aka hasil apa? Perhari aja mahu tiji cuba di uhu. Outro dia, já saí convidadores, já saí para convidar as aldeias. O pato, caiu manhã aqui, tomar lá aqui, né? O lequém, a paparita para aí, o lequém, o pato, o tichui, a causa de anchaquinapa, a causa de mucataquinapa, a causa de pianão, até puita. Eu li tchuca, porque... Kupati cuy anu ka kupati uka kepat cecuka nyukuta cuka na tu ka wakapu nyukuta tu ka kalapalu iman kalapalu mana na pawa kemaju kula pacuk waka nu pawa na ukuta pa iri kui kuru mana pawa kemaju lak mana wau dak mana ali pula macipu mana nu pawa na uka wakaka irapu
Ai, essa tua aqui na Malupá, mãe. Ai, essa tua aqui na Malupá. Wakata Guarnaca e Jana. Ai, essa Wakata e Jana. Ai, que tua vipende. É cunhada, sim. Quinhahati apuka kalata ayapa au kaka kwineko apuka kalati. Jawa ang proyek yang aku ut, odekan ne arab, odek jiwa urap. Mujur pete aje fang je fang aku ut, era potsi mukoida aku. Mana tete aje nira iritiran, mana tete awa aje nepukaret, awa pukaret aje nira it. Top top awu kekatu aje ne awu kekatu. Barang tara katu tomeng aje ne operan. Jauh berawa. Ano ya iwe pare ara oyo mono Tem duas músicas sagradas, que música Aruaque, somente é cantada no momento da pintura do tronco. Tronco feminino e tronco masculino. Tem pintura diferente do masculino, tem a pintura feminina. Oh,
payeri wosi de automapa. Kama payeri wosi kira automapa tidak makakati pu ata. Tapa na taku sekunyar lau ka, kunyar lau pi dakatakina. Kaju nupi nyeri kairi hingi nu papa. Sekunyar lau ka wiriu. Au tapalu ka makaka. Kairi hi satsi wiriu. Hawiri leka. Satsi asumua tua, asumua tama rina ka asumua tua. Wayu pu, wayu pu, ama kata, wayu, wayu. Na casa se pime com no achacho, que no acaso se panhe se, no acaso se passou. Se eu tapo a cano a carreira, não eu cotacho a casa se põe no apacho. O catatis se põe no rucat, catatis se põe no rucat. Eu digo, mais tapasso, pô, e reputasso. Eu pacho pucari a tipo se. Era o convidado, tem que entrar para se apresentar já à noite para pegar lenha. Vai ter fogueira aqui e aqui. Como vai ser três? Então vai ser três fogueiras. Então o primeiro grupo vai pegar todas aquelas lenhas. Porque Quarupi não pode ficar sem fogueira. Tem a família, né, que vai ficar toda direto ali, no tronco. Tem que ter fogueira para estar esquentando. Quando faz 5 da manhã, já quase amanhecendo, aí encerra o canto. Encerra o canto e também já apaga a fogueira. Todos cinza que estava ali, já enterra tudo, não deixa nada assim. Ó. Enterra tudo. Daí, rapaziada, os lutadores já saem para preparar. Thank you.
kari ayana kan e na kwa ibira ya ayana anacha kari amuka tchala wana wakita pwetsu apuka kari na kuta tchala awiri paka bukala iso na cha na kwa pahapuka au ibira atichamina tuwa tawasi atchala katali hii hiri hii hiri hii anyacho kuso ina kunya awiri paka ina. Quando chegou todo mundo pronto, daí os convidador já vai buscar primeiro grupo, a outro também, todos juntos. Vai vir Cuicuru Tualigo, Calapalo, Matipu, Vaurá, Camailá, Avuta. Aí cedo, aí todo mundo entra. Faz aquela fila, grande fila. Primeiro grupo, segundo grupo, vai emendando tudo. Círculo grande que vão fazer. Aqueles que estão fazendo isso, eles são todos lutadores. O pessoal da aldeia tem que ter um preparo físico, senão pode perder, pode cansar, muita gente não aguenta. Então, para finalizar, finaliza com a luta. Crimai, por teve que rupei, já não há que peigo, né? Tukaknali. Thank you.
Menina, depois de certa idade, 10, 11, 12 anos, as mães colocam ela dentro de casa durante 1 a 2 anos. A mãe monta um quarto, fecha ela todinha para ninguém ver. É lá que a moça aprende como é que vai ser depois que ela sair da reclusão, né? Antes de qualquer dança, ela fica só dentro do quarto fechado. Não pode vir aqui na sala, nenhum lugar. A partir do momento que ela distribui a castanha ou dança, ela é liberada para andar assim, no meio da oca. Os troncos já é tirado já, bota tudo no chão, não pode permanecer em pé.
vai enrolando, levando pro rio, jogando na água. Então diz que aí, diz que junto os almas vão embora. Aí, cabo. Então a história do Quarupi é essa. Mano, iri unho takupatsa ali, unho takupatsa, awiri puka waka puka. Thank you.